Em 1944, os computadores pesavam 4.500 kg. Um computador portátil moderno pesa cerca de 2,7 kg. Qual é a razão entre o peso dos computadores de 1944 e o peso de um computador portátil moderno? Expressa a resposta como uma razão entre dois números inteiros. A razão entre os pesos dos computadores, entre o peso do computador de 1944, que sabemos ser de. 4500 kg, 4500 kg. Queremos a razão entre isso e o peso de um computador portátil moderno, que sabemos ser de 2,7 kg. Então, isto aqui é uma razão, mas ainda não a definimos como uma razão entre dois números inteiros. Em particular, 4500 kg é um número inteiro, mas 2,7 kg não é um número inteiro. Bom, a maneira mais fácil de converter 2,7 no número inteiro é mover a vírgula uma casa para a direita. Ou dito de outra forma, é multiplicar o número por 10. Então, podemos multiplicar isto por 10. Mas se apenas multiplicarmos o denominador por 10, vamos mudar o valor desta razão. De modo a não alterar o valor, teremos que multiplicar o numerador e o denominador por 10. Isto é equivalente a multiplicar simplesmente esta fração por 10 sobre 10. Que é o mesmo que 1, não altera o resultado. Então o que obtemos? Bom, o numerador 4.500 vezes 10 é 45.000. E no denominador, e isto é o motivo porque multiplicamos por 10, 2,7 multiplicado por 10 é igual a 27. Então agora já temos a nossa razão. Já temos a nossa resposta expressa como uma razão de dois números inteiros. Isto é completamente satisfatório. Mas também poderíamos simplificar. Basta olhar para isto e verificamos que 45.000 é divisível por 45, que é divisível por 9. E 27 também é divisível por 9. Então, por que não dividimos o numerador e o denominador por 9? Então, vamos dividir o numerador por 9 e dividir o denominador por 9. E vamos obter 45 a dividir por 9, que é 5. Então, 45.000 a dividir por 9. É 5.000. Então vamos obter 5.000. 5.000 sobre 27 a dividir por 9, que é 3. E acho que já simplificámos isto o mais que podíamos.